novamente juntos no programa Vida Além da Vida. Damos hoje continuidade da nossa entrevista com Eduardo Valério da semana passada. Riquíssimos assuntos e também tão bem discernidos por nosso companheiro. O que o senhor atribui tanta violência social? Nosso programa, nosso tema é violência e preconceito. É sobre o preconceito esta violência? A violência é um fenômeno multicausal. Qualquer explicação que nós busquemos que seja simplista é uma parcial verdade. A violência ela decorre de aspectos históricos, no caso do Brasil, por conta das desigualdades que foram construídas com 300 anos de escravidão, uma história voltada a interesses coloniais e metropolitanos, nossos anos de colônia portuguesa, depois dos interesses oligárquicos em torno do café, do açúcar, da industrialização que foi extremamente centralizada na mão de poucos interesses, o pouco de democracia que tivemos na nossa construção social brasileira. Mas, sobretudo, dona Nena, eu acho que nós temos que lembrar que a violência decorre da forma como os espíritos imortais encarnados nesta terra e, portanto, convivendo nessas estruturas sociais extremamente injustas, desiguais, negando-lhes direitos, acabam reagindo a esta situação. E eu vou me permitir uma memória de muito tempo, dos meus tempos de mocidade espírita ainda. Havia um senhor que certamente muitos espíritas mais antigos aqui de São Paulo conheceram, que funcionava para nós na mocidade espírita naquela época como um grande inspirador, uma grande alma, chamava-se Mário Barbosa, Mário da Costa Barbosa. Mário Barbosa era assistente social, um espírita de primeira linha, e convivia na periferia de São Paulo nos anos 70, começo dos anos 80. E foi exatamente nessa época, por volta de 1981 e 82, e a senhora veja como isso me marcou, porque nunca mais eu esqueci disso, e quantos anos já isto. E ele dizia, daqui a 30 anos, a violência urbana em São Paulo será incontrolável por conta do que estão fazendo hoje na periferia dessa cidade. Isto foi uma conversa descontraída ao final de um café, quando eu era um garoto ainda muito novo, saindo da faculdade, e nunca mais eu me esqueci disso. E hoje, decorrido o prazo que ele preconizou, a sua profecia, entre aspas, se realizou. Então, o que nós temos que analisar, dona Nena, é o que nós fizemos como estrutura da sociedade brasileira nas periferias das grandes cidades nesses últimos anos. O Brasil enfrentou uma migração do campo para a cidade num ritmo que não houve no mundo. Até os anos 40, nós éramos uma sociedade rural e a maioria da população brasileira vivia no campo. Hoje, 90% da população brasileira vive nas cidades. E é evidente que as cidades não conseguiram absorver essas pessoas com dignidade. Cultura. Dando-lhes saúde, educação, assistência social, segurança, lazer, cultura, que são os direitos sociais básicos que qualquer ser humano, qualquer espírito faz jus e necessita no seu projeto reencarnatório. Na verdade, nós construímos verdadeiros bolsões de exclusão nas cidades. Colocamos pessoas numa condição de vida indigna. Negamos a esses espíritos que reencarnam em situações dificílimas, que os seus projetos reencarnatórios estão certamente de acordo com essas necessidades, mas que isto não exclui o nosso compromisso como sociedade de lhes acolher com muito mais condições de que eles possam realizar o projeto reencarnatório do que outros espíritos que venham numa condição melhor. E o resultado disso foi a depauperação do ensino, a fragilidade da saúde pública, as dificuldades do trabalho, a remuneração cada vez mais achatada por conta de um custo de vida cada vez mais elevado, as dificuldades de mobilização, de mobilidade urbana na cidade, a cultura totalmente dominada por interesses de poucos, as dificuldades de acesso ao mercado de trabalho, enfim, um conjunto de circunstâncias que aí nós pegamos este espírito que foi submetido a tudo isto
E no momento em que ele reage, porque a sua condição evolutiva não permite de outra maneira, que ele reage com violência, com agressividade, nós os encarceramos. E aí tivemos esta situação hoje do Brasil, o terceiro país do mundo em população carcerária. Então nós tratamos mal o espírito que reencarnou numa situação em que ele precisava de cada vez mais acolhimento, de atenção. Nós os tratamos mal, nós lhes negamos os direitos básicos que qualquer espírito reencarnante precisa, e quando ele reage mal e diz, eu não gostei do que vocês fizeram comigo, nós os encarceramos, os prendemos, os humilhamos e fazemos com que eles percam o projeto reencarnatório. Qual é a justiça disto? Injustiça. Por exemplo, você falou nos problemas que o espírito traz ao reencarnar. Nós sabemos que a doença mental... hoje ela não é, não tem socorro de maneira nenhuma. Quando numa família vem, pela falta de cultura, pelos problemas de saúde, vem um doente mental, o que essa família faz? Porque a agressividade faz parte da ignorância do espírito, a doença mental, se fecharam todas as casas que davam proteção, entre aspas, aos chamados loucos, né? Este foi um fenômeno importante. Nós temos que levar em conta o seguinte, o que havia no Brasil até o ano de 2001 era o chamado modelo hospitalocêntrico, em que a doença mental era tratada em hospitais, que eram chamados depreciativamente de manicômios. E aquilo era o horror. Eram verdadeiros campos de concentração. E ali o que menos se fazia era tratar as pessoas, na verdade eles eram relegados a uma prisão perpétua e com gravíssimas violações dos direitos humanos. E aí eu vou, não faço propaganda de livro, não ganho nada da editora, mas há um livro excepcional de uma companheira espírita, e o livro não é espírita, em que ela traça a história do movimento antimanicomial no Brasil, mostrando os horrores que eram os sistemas psiquiátricos antigos. O livro se chama Holocausto Brasileiro. E a autora chama-se Daniela Arbex, que é uma jornalista de Minas Gerais e espírita trabalhadora da Casa do Caminho de Juiz de Fora. Eu recomendo aos companheiros espíritas a leitura do livro, mas advirto, é um livro pesado. Não é um livro para ser lido antes de dormir, porque as histórias são de horrores. E aí nós vamos ver que os hospitais psiquiátricos, ela trabalha um especificamente em Barbacena, que era o Hospital Colônia, mas que eram todos iguais. Eram verdadeiros campos de concentração que não davam inveja aos campos de concentração nazistas. Então, dona Nina, a partir daí fez-se um grande movimento de mudança dos paradigmas na forma de tratar as doenças mentais. E fechar os hospitais psiquiátricos foi um enorme avanço. O problema é que não se colocou no lugar o que deveria ter sido feito depois. Então, a criação dos CAPs, que são os Centros de Atenção Psicossocial, são fundamentais nisto, porque passa a se tratar a doença mental não apenas como um problema de saúde, mas como um problema social. O tratamento não é apenas a internação, aliás, não deve ser a internação, a não ser em casos excepcionais, mas deve ser um tratamento medicamentoso aliado a terapias, a laborterapia, a valorização social, a reinserção social, para que as pessoas não ficassem isoladas. E alguns leitos psiquiátricos de retaguarda, e esses não foram construídos. Então eu diria, senhora, o problema da reforma manicomial, que já tem 14 anos, 13 anos, foi de 2001, não é pelo que se fez, mas pelo que não se fez depois, né? E hoje nós estamos ainda lutando nisto, buscando alternativas aos tratamentos dos transtornos mentais, sem voltar àquele velho modelo superado, que a história não pode retroagir, sem voltar ao modelo da privação de liberdade. Vamos a um breve intervalo e voltamos em seguida. O programa Vida Além da Vida tem o apoio cultural da Livraria Espírita União. Adquira estas e outras importantes obras na Livraria Espírita União. Sempre as melhores publicações espíritas do país. Livros de todas as editoras espíritas. Descontos especiais para centros espíritas, associações, livrarias e clubes de livros. Livraria Espírita União. Avenida Rangel Pestana, 233, ao lado da Estação Sé do metrô. Voltamos com Vida Além da Vida, falando hoje com Eduardo Valério.
Onde está a verdadeira raiz do comportamento violento que tanto se verifica hoje nas famílias? Porque a gente vê, por exemplo, casos que parecem absurdos, que se ouve pais matando filhos, filhos abandonando, matando os pais. É a desestrutura da família ou é esse problema de abandono? Eu acho que a gente também tem que ter bem a ideia da família, né? O conceito de família hoje tem que ser ampliado. Nós já não podemos imaginar que aquele conceito de família antigo nos sirva ainda hoje, na medida em que as relações humanas estão muito mais abertas e muito mais amplas, e talvez hoje nós devêssemos valorizar mais as relações comunitárias, entendendo família como aquele grande laço de afeto de um grupo de pessoas. E é aí que nós nos perdemos, sobretudo no que se refere ao controle social da violência. Porque o que acontecia antigamente era que as pessoas tinham os seus controles sociais na sua comunidade, onde viviam e conheciam os vizinhos, e participavam da igreja, ou do centro, ou do templo protestante, enfim, da denominação religiosa que fosse, e participava do clube, ia para a praça e todo mundo se conhecia na praça do bairro. Então havia aquilo que se chamava controle social da própria comunidade. Isto foi se perdendo a tal ponto que hoje nós não conhecemos o nosso vizinho de andar quando moramos num prédio. Não sabemos quem é o vizinho que está do outro lado. Antigamente, se a senhora fosse viajar, a senhora pedia para o vizinho vir acender a luz, olhar a casa, recolher o jornal de manhã, varrer a frente. Já havia uma relação de vizinhança em que todos, de certo modo, se ajudavam e se vigiavam ao mesmo tempo. Isto tudo se perdeu. Hoje, se a gente está saindo do nosso apartamento e ouve o barulho de que o vizinho da frente está saindo também, a gente olha no olho mágico e fica quietinho esperando ele descer para a gente sair depois. Olha que absurdo chegamos, que total desprezo por essas relações comunitárias. Conclusão, nos fechamos em família. E as famílias ficaram pequenas, as famílias ficaram cada vez mais isoladas, atomizadas no meio social, e aí entra aquele aspecto que a gente falou no programa anterior da competição do mundo. E aí o que acontece? A minha família é adversária da família do lado, da família de cima, da família de baixo. Estamos todos em competição uns com os outros. As famílias viram trincheiras, atrás das quais nós escondemos os nossos egoísmos, as nossas ambições e os nossos desejos pequenos de ordem material. Portanto, romper com essas trincheiras e reconstruir famílias, não mais na relação tradicional do pai, da mãe e dos filhos, mas numa relação mais ampla comunitária com os novos arranjos familiares que envolvem os casais que se refazem, inclusive nas relações homoafetivas, que hoje rompem-se esses preconceitos para o bem de 10% da população mundial, né, da sociedade que tem orientação sexual homoafetiva, isto sim pode levar a um controle da violência que não seja exclusivamente, como não pode ser, pelo Estado, que aí ele só sabe fazer controle pela repressão, pela cadeia, pela polícia e pelo direito penal. Qual é o papel das instituições sociais, como o Ministério Público, no combate da violência? Porque isso seria tudo um problema de educação. Por exemplo, a lei do divórcio veio. As famílias não estavam preparadas para dividir a convivência com os filhos, dividir a nova família que entrava, como você disse, conviver numa sociedade maior que cresceu. Ao contrário, separou, veio o ódio, veio o problema. Mas o Ministério, por exemplo, as instituições, que instituições nós temos preparada para essa educação? Vamos entender bem o seguinte, o convívio em família é um convívio em constante construção. Nós aprendemos com a doutrina espírita que os integrantes de uma família são espíritos de duas ordens, ou aqueles que já se amam e vêm para se amarem mais e para construírem laços de afeto com terceiros, talvez os filhos, ou então aqueles que ainda não se amam, que se odeiam e vêm exatamente para aprender a se amar. Então essas duas categorias de espíritos estão reunidas na mais estreita comunidade que existe, que é a família. E, portanto, os conflitos decorrem dessa proximidade entre espíritos que não estão, talvez, ainda afinizados e ainda não aprenderam a se amar. Bem, tirando essa questão, esta família ela não vive só. Ela não é uma família
que viva por si só, isolada do mundo. É uma família na relação com o mundo. Então entra, como a gente dizia na resposta anterior, a questão envolvendo este clima social de ordem de econômica de muita competição e de muito exibicionismo, de muita aparência. Mas mais do que isso, nesta relação de família, surgem os preconceitos e surgem, sobretudo, os impulsos externos que vêm da cultura, que vêm da televisão. Nós não podemos tirar ou esquecer o papel que a televisão teve nesses últimos anos na formação das pessoas, na educação das crianças, os programas infantis, a banalização da violência e, sobretudo, a publicidade. A publicidade infantil é uma tragédia. E até hoje, instituições importantes que lutam contra ela enfrentam gravíssimas resistências por parte das agências de publicidade e das grandes empresas e das grandes corporações que querem criar consumidores desde os bebês no berço. Né? Então, todo esse aspecto acabou transformando a vida das pessoas em vidas muito isoladas. E quando o homem se isola, ele se torna agressivo, porque não é da natureza do homem isolar-se. O homem ele é gregário, o homem é sempre um ser de relação. Então, quando ele se vê isolado por essas circunstâncias do mundo, o resultado é a agressividade e é a violência. E aí a senhora pergunta, essa é uma pergunta que a gente poderia passar o restante do dia hoje falando dela, o que o Ministério Público pode fazer nisso, né? É a instituição a que eu me entrego há quase 28 anos e amo essa instituição, né? E é uma instituição que tem, dona Nina, a atribuição constitucional de garantir a democracia no país, em vários aspectos e com várias atribuições e com vários poderes. Faz isso? Não, está tentando. Como todas as instituições do mundo, é ainda também uma instituição em construção, com as suas dificuldades, as suas idiosincrasias, mas também os seus bons interesses. Então, estas instituições, e especificamente o caso do Ministério Público, que é a entidade que reúne os promotores de justiça, os procuradores da República, é uma instituição que tem atribuições para a construção dos direitos sociais, de maneira a buscar políticas públicas e de levar o poder público a construir, elaborar e aplicar políticas públicas que permitam garantir a todos, e não apenas alguns, saúde, educação, mobilidade urbana, segurança, lazer, cultura, trabalho. E isso significa enfrentar esses interesses materialistas, os interesses do mercado, que nós já falamos. Difícil. Num embate que é extremamente penoso, dificultoso, mas que é preciso ser feito e que, sobretudo, eu nunca perco uma oportunidade, como a senhora está me dando agora, de explicar às pessoas a necessidade de que nos mobilizemos em torno desta causa. Porque esta é a causa da evolução humana. Esta é a causa do progresso nacional. Esta é a causa da emancipação das almas. É o enfrentamento do materialismo. Não do ateísmo, que é um grande equívoco nós imaginarmos que o ateu é o mal. De jeito algum, ao contrário, quantos e quantos ateus nós conhecemos, muito mais, entre aspas, evangelizados do que muitos cristãos, inclusive espíritas. Não, é o materialismo no sentido dos valores do mundo, do colocar a posse de bens materiais e todas as suas consequências como a razão de ser, como o sentido da vida. Este é o ponto que precisa ser enfrentado. E instituições públicas que possam auxiliar nisto, porque ainda não encontramos, neste momento da evolução humana, outra forma de nos organizarmos que não seja pelo Estado. Os ideais anarquistas são ideais ainda muito utópicos, muito distantes, mas hoje ainda temos que nos organizar sob o Estado, que essas instituições públicas de Estado estejam afinadas não com os interesses do mercado, das empresas, dos bancos, das corporações e dos valores materialistas, mas que estejam afinados com os valores da alma, que estejam afinados com os valores da educação do espírito. Sem dúvida. Educação no sentido da emancipação e da libertação. Então é muito importante que nós estejamos atentos criticamente à publicidade para que não consumamos aquilo que não precisamos e, portanto, reforçamos o inimigo, né? Que nós estejamos atentos a criticar os projetos de educação, de cultura, de saúde, que não estejam de acordo com este projeto de construção de direitos sociais e que estejam, sim, a serviço do mercado, transformando saúde em mercadoria, que é o que nós vemos hoje com a mercantilização da medicina, dos planos de saúde e a dificuldade que nós temos de enfrentar
com o mínimo de sensatez os projetos que servem para levar a educação pública à população. E até a parte pobre. Religiosa também. E as questões religiosas, é lógico, as religiões não viraram, comércio. É, hoje já não se paga dízimo com débito em conta. Nós chegamos num estágio tal em que a religião vira mercadoria, porque, na verdade, este modelo de ordem econômica que privilegia o dinheiro transforma tudo em mercadoria. Tudo, desde religião. Ou reagimos ou sucumbimos. Eu optei por tentar reagir. Faço isso, seja no trabalho pelo Espiritismo, nas palestras, na AGE, que é a nossa Associação Jurídico Espírita do Estado de São Paulo, seja no trabalho profissional no Ministério Público e na defesa dos direitos humanos. Hoje, quase uma criança, eu diria, pensando, por exemplo, em minha idade, tem o direito de votar. Essa criança está preparada? Nós teremos eleições próximas agora. Está preparada para analisar o valor material que se lhe oferece e este valor que estamos falando? Dona Nena, eu acho que há crianças não preparadas para votar com uns 40, 50 anos também de idade. Também adultos. Eu acho que aí a idade não tem nenhum reflexo nisso, não. Na verdade, nós estamos vendo espíritos já idosos, meia-idade, extremamente alienados, porque completamente vencidos por esta maneira de ver o mundo única imposta pelos meios de comunicação. Sem dúvida. Eduardo, estamos próximos às portas de uma nova eleição. O que é que nós podemos projetar para um futuro escolhendo um candidato? Eu acho que o fundamental é o seguinte, que cada um de nós, eleitores e eleitoras, olhemos para as propostas dos candidatos buscando não o discurso fácil e não a aparência mais agradável, que isso é o trabalho dos marqueteiros. Mas que nós procuremos compreender qual é a proposta desses candidatos acerca das grandes questões. Por exemplo, qual é a proposta do candidato em relação ao domínio do mercado? Domínio da ordem econômica. Qual é a proposta do candidato em relação à justiça social? As políticas públicas para os mais pobres. Qual é a proposta do candidato para ampliação desses direitos sociais, no sentido de que eles atinjam cada vez mais um contingente de pessoas mais pobres e mais excluídas da sociedade brasileira? Qual é a proposta desse candidato neste embate terrível entre o chamado agronegócio e a agricultura familiar? Agricultura familiar que nos garante comida decente. O agronegócio que nos coloca o Brasil como o maior consumidor de agrotóxicos do mundo. Qual é a proposta do candidato a respeito da política externa brasileira e do nosso alinhamento com os grandes centros do mercado financeiro internacional dos Estados Unidos à frente? Então, nós temos pouco tempo para escolher. Que escolhamos com muita sensibilidade e com a certeza de que estamos evoluindo, de que estamos crescendo, de que estamos melhorando e de que seguramente nós vamos realizar o projeto de Deus na Terra e construir o reino a partir dos nossos pequenos gestos, com muita serenidade e com muita confiança. Vida Além da Vida chegou ao seu fim. Até o próximo programa, se Deus quiser. Obrigado, Valéria.